Abi. Acho que era a trap que eu pisei mesmo. Termino isso? Ah, ninguém pegou o portão ainda. Não sei pra onde correr. Nossa, o portão é dois, mano. O que é que eu posso fazer? Caralho, o Hellse muito tanque, mano! Que isso, cara? Gabriel gigante, velho! Gabriel gigantesco, mano! Ele tem todo um Hubber ali, não. Ah, vou só atacar ele, foda-se. Nossa! Nossa! Qual vai ser o gancho? Ah. É que ele vacila? Mano, ele foi na Lívia, mãe. Nice, mano! Nossa, dropa te, mano. Só dropa, velho. Só dropa, mano. Você não entendeu ainda? Que você não vai enganchar, cara! Aqui menos o porco. Tanca, Alex, tanca, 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 tanca. Oh! Mano.
mano. Sabotas. Sabotas meta, mano. Sabotas meta, mano. Vamos, velho. Ah, só tem aquele gancho do... da cheque. Tuneleiros não passarão, mano, pra dropar. É bom mesmo. Não vai enganchar, irmão. Caralho, mano, o double speed na caixinha de sabotas é muito forte, tá? Dá pra tu sabotar e não cair, mano. Dá pra tu tomar hit, sabotar e não cair. Oh, porra. Nossa, Alec zica. Dá tempo de sair? Se arrasta, Augusto, se arrasta. Nice, nem precisa de heal tech. Caramba, mano, sabotas é muito MVP, velho. E Fredzão. Pegou. Era o gancho mais perto da jungle. Da Fredzão. Sinto lhe dizer, mas você não vai enganchar, lento, velho. Ninguém pegou o portão, mano. Ninguém terminou de abrir cheque, não acreditava, mano. Eu tô mais rápido que o Melk, verdade. Tem dois flashes essa partida, mano. Não acredito. Nossa, o Gusta desceu, mano. Ele vai esperar, meu. Eu tenho um hope, talvez eu consiga passar por ele. Pera, você tá de BT? Você tá de BT, mano? Ah!
Uf.